estou aqui no aeroporto de Salvador, né, a nossa primeira parada. Daqui a gente embarca para Guarulhos e lá... é o nosso voo. Finalmente. O embarque vai começar agora. E vai embarcar. Chegamos no aeroporto de Guarulhos e estamos aqui esperando agora o próximo voo da Delta, que vai levar a gente para Atlanta. A gente, foi uma correria, não consegui gravar nada para vocês, porque quando a gente chegou aqui, a gente já teve que fazer o check-in. E aí, para fazer o check-in, tem que sair para o Terminal 3, é um rolê enorme. Mas agora a gente está aqui só esperando o nosso voo para a gente entrar e desembarcar nos States. Chegando lá, eu mostro mais para vocês. Acabamos de ganhar uns fonezinhos de ouvido. Nossa, assento bem. Tá bom? Ótimo. Que Deus abençoe nossa viagem. Chegamos em paz em Atlanta. Depois de Atlanta, a gente vai terminar. A gente vai fechando, né, mano? A mãe vai tomar um remedinho. Um graminzinho só pra ajudar a dormir. Graminizinho. E é isso. Depois a gente se fala. Ai, acho muito legal que a nossa TVzinha é assim, importante. Esse assunto lá. Agora a gente vai passar na imigração, mas a gente não pode filmar lá. Então depois eu conto pra vocês como foi. Tá frio, mama? Frio. Thank you.
estamos aqui, já passamos pela imigração, vamos estar tomando um cafezinho. Aprovado, né, Mamos? Sim, aprovado. Minha mãe vive provando os cafés para ver se é bom e o daqui ela gostou. É, vou falar com vocês rapidinho como é que foi lá na imigração, né? Porque senão depois a gente se esquece e eu vou falar logo. É, minha mãe foi comigo, né? A gente é família, então ela passou junto comigo no mesmo officer. E ele fez poucas perguntas, na verdade. Eu entreguei para ele minha pasta do visto K1. Ele perguntou quando eu ia casar e ele também perguntou quanto de dinheiro a gente estava trazendo com a gente. E se nas malas que a gente trouxe tinha comida, bebida alcoólica, essas coisas, eu só disse que não. Apesar de minha mãe ter trazido feijão, arroz e um monte de coisa lá do Brasil, mas eu disse que não. Aí depois, a gente tirou uma foto, ele tirou foto minha, da minha mãe, entregou o passaporte dela. E o meu passaporte, com os meus documentos, ele deu para uma moça, uma outra foi oficial, e a gente foi para uma salinha, a famosa salinha, né, que eles vão checar os documentos, que é um pouquinho afastada da área onde a gente estava, era perto de onde pega as bagagens. E aí a gente só ficou lá esperando, depois o cara me chamou, perguntou quando eu ia casar de novo, me deu meu passaporte, deu parabéns e foi isso. Não fizeram mais nenhuma pergunta além disso. Foi super simples. Aí depois a gente teve que pegar nossas malas, despachar de novo, mas também não foi difícil. E aí agora a gente tá aqui tomando café pra pegar o nosso último voo em direção a Minnesota. A gente tá em Atlanta agora. E tá tranquilo. O voo foi tranquilo, a gente comeu bem, não passamos mal, não teve nada. Minha mãe dormiu a noite toda, eu mais ou menos, mas assim, tranquila, tranquilíssima. Tô aqui tomando meu pumpkin latte, que aqui tem, né, ainda é a época de outono, eles ainda, se bem que já tá no inverno, né? Mas eles ainda têm aqui esse especial de abóbora, que é uma delícia. Então depois eu mostro pra vocês mais coisas, né, até a gente chegar no nosso destino final. Beijo. Alguns momentos depois... Próxima parada... Minneapolis. Calisto. Chegamos e agora vamos sentir o friozinho lá fora. Vamos aí pela primeira vez. Let's go. Vai, uma busca. She said it's not too cold. Tá tranquilo? Gelo! Esse aqui! Ai! Meu Deus!
vamos ficar no carro porque tá muito frio lá fora. Minha mãe congelou. Cai tá terminando de botar as malas e daqui a pouco a gente vai pra casa. Chegando em casa, eu me despeço de vocês. Mas chegamos finalmente em Minnesota. E agora vamos começar mais uma aventura. Coitada.